Thank you.
for the light from a falling sky. Fly to the forces above us, like keep holding on to this present time. Inspired by the ones that were left behind us, we fell for the light of a foreign sky. Flying to the forces above this light. Bom, gente, eu vou fritar esses nuggets aqui hoje pra gente almoçar, tá? Ó, é steak, né, que fala? Então, vou fritar 3 aqui pra gente almoçar. Aqui no forno tem um pouco de lasanha de ontem, ó. Aí eu vou esquentar também. Essa barriga, gente, tá bem grande, né? Meu Deus, desliga mais. Tô precisando fazer um glow up, né, gente? Antes da gravidez, tava animada pra fazer ele. Precisando tirar a sobrancelha, fazer uma esfoliação no rosto, né? Que tá, olha, cheio de pele morta, né? Tá precisando.
E lavar o cabelo, né? Porque eu queria lavar meu cabelo. Tá sujo, infelizmente. Não sei. Tirar os pelos, né? Lixar o pé que tá grosso. Não sei. Esfoliar os braços. Ficou mole, eu odeio quando fica assim. Aqui precisa fritar mais ainda, né? A gordura tava fria. Tem que deixar mais um pouquinho aqui. Esse arroz demora pra secar, hein? E vai água nele. Já é a quarta vez que eu coloco água nele, ó. Ele seca e não cozinha. Jesus amado. Eu não quero. Não chupa não. Olha, recolhendo o pé. Oi? Recolhendo o pezinho. Tá comendo o pé. Eita, nós. Oi, gente. Apareci, dei nas caras aqui, né? Eu acabei de terminar de estender roupa agora. Eu tava lá fora até agora, né? Não, até agora não. Depois disso, depois que o Alex chegou, a gente foi almoçar. Aí a gente almoçou. Depois eu voltei lá fora, estendi minhas roupas. Ai! E eu tô aqui em casa, né? E eu vou tomar um banho.
as roupas aqui, ó. Gente, tudo estendidinho, as roupas no varal, né? Tava até agora estendendo roupa. Mas pelo menos acabou, né? Não tem mais nada. Nosso deslixo que tá aqui tá fedendo, hein? Meu Deus do céu. Lixo de banheiro, credo. Aí, gente, eu tava aqui sentada, né? Porque... sentada, porque eu fui no banheiro e vi que saiu um pedaço do meu tampão. Daí eu fiquei um pouco preocupada, né? Porque Alex tá trabalhando. Aí eu vou tomar um banho e vou ficar tomada banho, porque qualquer coisa, né? Eu já tô tomada banho. Mas eu acho que não vai nascer hoje, não. Só saiu mesmo, acho que pra amanhã ou depois. Eu acho. Eu já dei banho na Chuchu. E falta só... O Miguel também já tomou. E eles estão aqui no quarto, ó. Assistindo de perto de novo, Chuchu. Senta no colchão pra assistir, meu amor. Senão vai ficar com dor nos olhos. Vai ter problema de vista. Vai ter que usar óculos. Dá problema na vista. Sei de nada. Bom, agora, gente, eu vou tomar meu banho. Eu acabei de lavar o banheiro também. Tá lavadinho, tá até com desinfetante ainda. Aí eu já lavei aqui, né? Até animei, tô bem animada hoje. E lavei o banheiro e passei já um pano no chão. Bom, gente, foi isso o vídeo de hoje, tá bom? Tomei banho, me arrumei, mas não senti dor nenhuma, não. Tô aqui. Espero que vocês tenham gostado do vlogzinho curto, tá bom? Não gravei muita coisa, mas só pra gravar, né? Pra não deixar de gravar. Não só pra gravar também, né? Porque é isso, né, gente? Eu tô aqui em casa agora, deitada. Esperando, gente. Minha hora chegar.